Ih, galera, não sei se eu vou conseguir descer, hein? Vou sim. Vou sim, mas com calma. Fala, galera da Blue Game, aqui é o Rossi. Bem-vindos a mais um vídeo de Minhas Matas. Nós estamos aqui na nossa cabaninha. Com esse detonado épico aqui no canal. Tá sendo muito bom gravar esse jogo aqui pra vocês, galera. Deixa eu aumentar um pouquinho a sensibilidade do mouse aqui. Aí, joia. Só tenho mais um espaço aqui nessa porra. Eu vou encher minha água que eu me esqueci no último episódio, eu acho. E eu vou falar agora o objetivo desse episódio aqui pra vocês. Ó, vamos só recapitular. Isso aqui faz o Claritão, medicina básica. Aquela força que eu nem usei ainda. Uma parte da cura. E outra parte da cura sem ser a mesma que essa aqui. Ou seja, eu vou ter que procurar outra, mais duas partes da cura. Então vai dar aí mais alguns episódios aí de jogo. Olha aí onde é que nós estamos. Pelo menos da. Ah, velho. É só começar a gravar, né, velho? Só começar a gravar que o cachorro começa. Vamos ver onde é que nós estamos aqui. Aqui, galera. Eu vou. Sabe o que eu vou fazer? Deixa eu pensar. Eu vou pra cá, ó. Tá vendo essa área aqui? Eu acho que aqui tem mais uma parte da cura ali. Ah, não, mas ali é. Ih, tem não, cara. Ih, se eu soubesse, velho. Eu acho que tem mais uma parte da cura pra cá e mais uma pa... e a outra é pra cá, ó. Tipo, são lugares totalmente diferentes. Eu tô aqui, ó. Eu tenho que dar um jeito de me localizar, galera. Esse episódio vai servir pra isso, galera. Me localizar. Vamos lá, vamos ver quantas horas são aqui. São. Carai, tá tarde pra cacete, doido. São 8 da noite já, doidão. É, galera. Parece que nós vamos ter que achar aí outra cabana rápido. Porque já são 7 horas da noite. Eu nunca mais vou pegar um copo. Olha só. Uma faca? Ah, mas tava parecendo uma faca de passar pão. Ai, te fuder. Olha lá, agora virou uma faca. Antes tava uma faca de passar pão, vocês viram isso? Tá, vamos parar de perder tempo que já são 8 horas da noite. Eu tenho que achar outro lugar rápido. Aqui não tem. Não tem um. Eu vou andar com um tronco na mão, velho, na boa. Não tô enxergando mais nada, cara. O sol tá se pondo ali, ó. Vocês viram que minha vista fica zoada quando eu fico de frente pro sol. Eu tenho que achar outra cabana aí ainda pra mim adormecer nela, né? Se a besta aparecer, eu vou pro rio, meu filho. Vou nadar. Vamos ver o que que pega por aqui. Ó, tem uma ponte, hein? Então quer dizer que isso aqui não é pouca coisa. Isso aqui não é uma estrada à toa. Tem um cogumelo aqui que eu nunca vi na minha vida. Trupete cogumelo. Que se foda. Vou mandar com ele aí na mão. Tem que pesquisar isso aqui pra ver de qual é. Que isso, cara? Por que que você tá cansado? Outro trupete cogumelo ali, ó, galera. Eu não vou falar absolutamente nada da besta, porque se falar, aparece. E se xingar ela, ela aparece também. Meu boneco cansou, então vou dar uma pausa. Acho que esse tronco aqui na mão não tá sendo uma bela ideia não, cara. Cadê essas casas, doido? Eu tenho que me dormir. Ih, ó o lag, galera. Deve estar carregando alguma coisa aí. Alguma coisa aí do mapa. Alguma casa no mapa. Ali tem umas árvores bonitas, cara. Olha lá, vocês estão vendo ali na frente? Olha lá. E aqui, ó, galera, ó. Aqui tem um totem, eu vou acender ele. Ainda bem que eu trouxe esse tronco. Aqui, ó, o totem aqui. Vamos acender. Que aí já deixa a besta pra longe, tá ligado? Vamos ver, não tô enxergando nada, galera. Vamos continuar na estrada, né? Pra não dar bosta.
Meu doidão já tá acendendo o lance aqui. Vamos lá. Continuar seguindo a estrada. Porque eu não tenho essa parte do mapa aberto, tô sem claritoso. Tô numa situação meio difícil aqui no jogo, galera. Situação meio complicada que eu não tô achando cabana. Calma, vamos com bastante calma. Dá uma descansada aqui. Descansou? Vamos ver o que tem pra cá. Não tem cabana pra cá, não. Pô, meu cara tá cansando muito rápido, galera. E eu tô com a cara grudada aqui na janela. Opa, uma cabana. É isso aí, conseguimos. Vamos ver se aqui tem alguma parte do mapa. Pra eu tentar me localizar um pouquinho melhor. Vou dar uma pesquisada nisso aqui primeiro, antes de mais nada. Vamos ver pra que isso aqui serve. Ah, isso aqui serve pra fazer um Brain Phases Drug, galera. É o último em Phases. Precisava saber do qual que é o último item que precisa. Eu vou guardar ele aqui. É o último espaço aqui, hein, galera. Qualquer coisa eu jogo essa medicina básica fora. Sei não. Mas vamos dar uma dormida aqui, porque já tá escuro, já tá de noite. Vamos pro dia 13. Aí, dorme aí de boa, cara. Vamos ver o que que pega. São 6 da manhã. Esse galho aqui já é inútil. Vamos beber uma água aqui. Repor, meu cantilzinho. Vamos ver se aqui tem uma fogueira. Tem, mas não tem tocha, cara. E tocha é roubado, viu, galera? Tocha é roubado, mas é roubado. Aqui não tem nenhum documento em cima da mesa. Que sacanagem. Vou ter que continuar na estrada aí, pé na estrada. Uma hora eu chego em algum lugar que me dê um pedaço do mapa, né, galera? É isso aí que é meu objetivo. Porque não adianta nada ficar andando por aí e não ter um pedaço do mapa. Vamos ver onde é que é a estrada. Pra cá é uma estrada? Então vamos seguir. Vamos seguir, aproveitar que tá cedo, o jogo tá salvado. Então se eu morrer não tem problema. Tem um lance ali, ó. Vamos ver o que que pega ali. Pô, tá meio estranho enxergar aqui, cara. Sobe, velho. Nossa, que xolice, velho. Eita, velho. Você tá brincando comigo? Ele não vai subir isso aqui. Galera, o boneco não sobe isso aqui. Calma, eu vou pegar um impulso. Ah, subiu, garoto. Ele dá uma barrigadinha nisso aqui. Vamos ver o que pega aqui pra cima. Olha, ó, ali tem umas coisa bonita ali. Vocês viram que o boneco aqui desse jogo aqui é totalmente fraquinho, né? Não aguenta nem subir escada direito. Vamos ver onde eu cheguei aqui. Aqui tem uma espécie de pedra maligna. Vamos ver se aqui dá pra localizar de alguma maneira. Ih, sei não, hein? Ih, acho que não dá pra localizar aqui, galera. Que se foda. Eu vou é continuar andando. Que é isso aqui, cara? É o sapão? Não, isso aqui é uma coisa mais abstrata, galera. É tipo um. Isso aqui é tipo um cara cagando, velho. Isso aqui é um cara com um nariz grande cagando e com um braço fechado, cara. Vamos ver o que que pega pra cá. Parece que eu me perdi aí na floresta, né? Sobe, cara. Dá uma olhada aqui pra baixo. Ih, tá meio cabuloso isso aqui, hein, galera. Olha o tamanho dessa montanha, cara. Eu não enxergo nada lá embaixo. Vou subir mais um pouco aqui nessa bosta.
Vamos ver se eu tô seguindo pro norte. Ih, tô seguindo pro sul, cara. Ah, sei lá onde é que eu tô, velho. Eu só quero achar uma parte que eu tenha do mapa, saca? Ou achar uma parte nova do mapa pra me localizar melhor. Saber onde tem cabana e tal. Subir ali, não sei pra quê, mas vamos. Você tá forte, cara. Você tá forte, eu sei que você tá forte. Isso, eu sei que você tá forte, cara. Pode dar uma descansada aí que a besta não vem aqui, galera. Aqui eu tenho certeza absoluta que a besta não vem. Pô, que eu tenho uma puta vista daqui, velho. Tá ali, ó, galera. Eu tô vendo uma cabana pra lá, ó. Deixa eu ver aqui. Aquilo ali não é uma cabana. Pô, meio que tá dando contraste aqui. Sei que porra é essa, não, ó. Quando eu olho pra baixo, fica de boca. Quando eu olho pro sol, a vista escurece, tá vendo? Aí é foda. Um coelhinho. Tá, deixa eu ver o que pega ali pra baixo. Acho que não pega porra nenhuma ali pra baixo, cara. Então eu vou subir essa montanha aqui. Olha o coelhinho onde é que tá, velho. Coelhinho mais escroto. Vai que você consegue, rapaz. Cair aqui é uma só. Ih, caralho, olha lá. Tô enxergando tudo aqui, galera. Pena que eu não tenho porra nenhuma. Opa! Opa, ali eu tenho, galera. Vamos ver, deve ter uma casinha aqui por aqui que eu tenho, cara. Se eu tenho aquela cabeça ali, eu tenho outra coisa. Podia ter um binoclinho, né, velho? Que merda. Que bosta. Ih, não sei se eu vou conseguir me localizar. Eu tenho a cabeça ali, mas não tem nada mais. Eu não enxergo nada. Tô com a cara colada na tela aqui, não tô enxergando porra nenhuma. Opa! Vocês viram? É, eu tenho uma parada por ali, galera. Vamos ver se mostra novamente. Não é isso aqui. Foi um branco. Aqui, ó. Por aqui, ó. Aí! Caraca, olha onde é que eu tô, doido. Não tem cabana nenhuma aqui por perto. Tá, eu tava seguindo pro lado errado, cara. Eu tinha que vir, era pra cá. Isso, pra lá. Vamos fazer o seguinte. Porra, olha onde é que eu subi, cara. Ih, galera, não sei se eu vou conseguir descer, hein. Vou sim, mas com calma, com calma. Morri, morri. Caí do precipício, velho. Caí do precipício, cara. Que isso, o boneco não morreu, velho. Caralho, parei em cima da árvore, doido. Vou ver o que pega. Ih, cara, eu não tenho nada pra curar, velho. Cair de novo é uma, cair de novo. Tá brincando, velho. Só pode estar de brincadeira, velho. Morri, galera. Sabia que foi uma péssima ideia. Péssima, péssima ideia ter subido ali. Péssima ideia. Vou seguir pro norte. Péssima ideia, galera. Mais uma planta pirocuda. Beber uma água aqui. Vamos ver se melhora, né? Minha mão tá meio zoada, vocês viram aí. O cara tá totalmente zoado. O boneco tá assim, sem condição alguma. Sem condição alguma de correr, sem condição alguma de porra nenhuma.
Achei uma estrada. Não, não tem como sobreviver isso aqui não, cara. Essa queda aí de agora não tem como sobreviver não. Acho que são 3 hits pra morrer, galera. Eu pensava que era 2. Ih, pra cá ou pra cá? Eis a questão. Acho que é pra cá. Ah, esse episódio vai ser perdido na Ilha Preta. Ih, cara. Uma cabana! Aí sim, garoto. Aí sim, galera. Aí sim, agora eu fui sortudo. Ah, tocou musiquinha. É isso aí, cara. Muito boa. Essa aí foi muito boa, galera. Vamos beber uma água. Vamos ver que tem umas fotos aqui. Vamos ver. Ah, meio chola isso aí, ó. Essas fotos aí tão meio chola. Sei que porra era esse não. Tipo um capitão, sei que porra não. Ih, meu boneco tá morrendo, velho. É melhor eu dormir logo, fazer uma medicina logo. Vai que você consegue, velho. Ah, aqui dá pra fazer medicina, galera. Aqui dá pra fazer medicina. Vamos lá. Vamos rápido, cara, senão ele vai morrer. Vai morrer. Ah, não morreu. Nossa, sobrevivemos à queda do precipício, galera. Nossa, a musiquinha tá bem cantada, hein? Tá bem tocada. Vamos fazer um claritoso. Meu claritoso já acabou, né? Acabou. Vou fazer um claritoso. Porra, que beleza. Que beleza. Nossa, essa série aqui tá sendo muito boa, galera. Sendo muito útil. O progresso tá indo muito bem. Vamos dar uma salvada. Onde é que eu salvo aqui? Tem outra casa ali. Acho que aquela ali eu já fui. Se eu não me engano, tem uma planta de medicina básica aqui embaixo que, rapaz, eu vou ter que pegá-la. Planta de medicina básica? Acho que é isso aqui, né? Não sei, vamos lá ver. Se eu não me engano, isso aqui é um girassol maligno. Vamos sintetizar essa porra aí, doido. Deu nada. Girassol não dá nada, galera. Girassol é uma bosta. Não era se ficar pegando girassol. Cara, tem um cogumelão ali. Vamos lá. Ah, medicina básica, cara. Tudo que é branco é medicina básica. Daqui. Eles deviam ter melhorado o FPS desse jogo. O FPS desse jogo é muito ruim, velho. Aí, ó, medicina básica, como eu disse. Pega aí. Agora eu tenho que dar um jeito de dar uma salvada. Vamos ver aqui onde é que eu tô, primeiramente. Vamos ver onde é que eu tô. Ih, não mostra, doido. Ih, galera. Tem não, hein. Ah, tem mais casa pra lá, ó. Olha o tanto de casa que tem aqui, galera. Ah, ali deve ter um documento, alguma coisa que mostra onde é que eu tô, cara. Com certeza tem. Só vou dar uma salvada aqui, cabulosa. O nome desse episódio vai se chamar A Queda do Monte Everest. Caralho, onde é que salva, doido? Ih, que não salva. Tem que subir essa montanhosa aí. Vamos lá. Se o cara subir nesse morrinho. Ih, tá meio bugado, galera. Ah, não. Já vi que tem um mortão ali dentro.
Tem um presunto ali. Como é que faço pra subir aqui, velho? Tá aqui a escada. Ih, ali, ó. Tem um morto ali. A faca tá fincada nele ainda, cara. Quem será que matou esse doido aqui? Você tá bem, velho? Ih, ele morreu de pescocite aguda, cara. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver uns documentos aqui. Ah, caralho. Essa aí é outra parte da cura, galera. Aqui, ó. Me mostrou que aqui no cantoso, aqui, ó. Fica mais ou menos aqui, ó. Ih, velho. Aí sim, galera. Aí sim. Aí sim a gente pode continuar aqui o nosso detonado. A cura tá aqui, ó. Nesse pequeno pontinho aqui, ó. Puta que pariu. Aí sim. Vamos ver como é que salva aqui, velho. Vai salvar, salvar, salvar. Salvar, salvar, salvar. Não tem lugar para se salvar. Que bosta, hein? Tá, mas tem outra casinha ali. Ali provavelmente dá pra salvar. É, aqui não dá pra salvar. Então vamos lá pra outra casinha. Já abri esse pedaço do mapa aqui. Era exatamente aonde eu queria vir, galera. Por coincidência, era onde eu queria vir. Tá, vamos vir aqui agora. Ih, carai. Como é que eu faço pra descer ali? Antes de mais nada, deixa eu só testar um lance, galera. Vou testar um lance. Vou pegar isso aqui. Vou pegar o girassol inútil pra porra. Pega o girassol inútil. Vamos sintetizar esses dois aqui. Vai que o girassol faz uma substância aí, velho. Vamos ver. Aqui. Vamos lá. Ih, fez bosta. Tá, vamos lá então. Vamos lá salvar o game. Será que é pra cá que salva o game, velho? Meu boneco deu uma bugada ali. Oi, não, velho, não, não, por favor, por favor. Só quero ir ali, velho, só quero ir ali, nada mais que eu peço. E que tá meio alto, hein, velho. Será que dá pra pegar essas froazinhas? Ih, que tá meio sinistro, hein, galera. Tem um treco ali. Tem um treco azul ali. Tá, vou ter que dar um jeito de ir lá. Ah, velho, que chulice, velho. Dá uma voltada aqui que eu vou precisar dar uma caída pra ir ali. Galera, não sei como, mas eu consegui chegar onde eu queria. Mais um episódio bem sucedido. Era aqui mesmo que eu queria, cara. Cara, sabe o que eu vou fazer? Isso aqui, ó. Tá cheio de casinha aqui. Eu tenho que olhar tudo. Ali tem um negócio de salvar. Ó, a manha. Ih, garoto. Dá uma salvada. É isso aí, galera. Nós passamos aí por um aperto hoje caindo do Canyon. Ih, agora eu tô preso. Ah, não. Caindo do Canyon. Ali, ó, tá vendo? Que será que é aquilo ali? Ah, aquilo ali é mental estimulante. Será que eu tenho mental estimulante? Deixa eu ver. Mental estimulante. Tem mental estimulante sim. Então nem vale a pena pegar essa planta aqui, ó. Essa planta aí faz mental estimulante. E tem outra coisa aqui, cara, que eu tinha visto, doido. Não, não. Tô viajando. Pô, que matão alto da porra, velho. Como que eu faço pra subir aqui? Dá licença? Ah, ali, ó. Só vou procurar uns documentos aqui. Nós vamos finalizar o vídeo, galera. E a próxima parte da curva vai ficar no próximo vídeo. Vamos ver. Aqui não tem documento nenhum. Nada. Nada, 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 nada. Vamos ver. Eu tinha visto outra casinha por aqui, cara. Acho que foi ali, ó. Vem cá.
Vem esse mato aqui, velho. Ih, não sei, viu, galera? Não sei de mais nada. Tô aqui no bambuzal. Jurei que eu tinha visto outra casinha por aqui. Ó, meu filho, que se foda. Vai ficar pro próximo episódio, eu achar a próxima parte da cura aí, galera. Porque esse episódio aí nós já vimos... Eu perdidaço. Eu me localizando na cagada. Por sorte, velho. Eu ia pra aquela ilha lá, tá ligado? Que eu vi. Aí eu falei, ih, será que eu tenho alguma coisa ali? Olha o tanto de cabeça. Aí beleza, fui olhar, né? Tinha duas paradas, né? Custei, gastei uns 5 minutos de vídeo aí, foi mal por isso. Aí tinha umas paradas lá. Eu falei, ih, que é isso aqui? Ó, olha onde é que eu subi, galera. Ah, então tinha uma passagem pra cá. Aí beleza, aí eu me localizei e falei, ih, ali eu tô voltando, doido. Aí eu falei, ah, tem que ir pro norte. Fui pro norte e aqui tô eu. Mais um episódio bem sucedido, galera. Muito obrigado pra quem assistiu, deixa um like, um favorito. E no próximo episódio, mais uma parte da cura. Isso, se a besta, nem o outro Monte Everest tentar me impedir. É isso aí, muito obrigado. Quem quiser seguir, curtir no Facebook, receber as atualizações por lá, tá na descrição. E até a próxima.